Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Viu? Junho chegou finalmente. Eu estava há muito tempo esperando por este mês. Ah, Mariana, porque é seu aniversário? Também, mas não. Ah, Mariana, porque tem festa junina? Não, porque esse ano não vai ter festa junina, né? Eu não quero entrar nesse assunto porque eu fico muito deprimida. Mas sim, porque esse mês estreia a terceira e última temporada de uma das minhas séries preferidas, pra não dizer a minha série preferida, que é Dark. Então hoje eu me coloquei no papel de vir aqui tentar convencer você que está aí do outro lado da tela a assistir essa série maravilhosa, que eu posso dizer que é uma das melhores séries que eu já vi na minha vida. Mas antes de mais nada, se você aí ainda não me conhece, prazer, meu nome é Mari Ramos, já se inscreve no canal, deixa o seu like nesse vídeo porque me ajuda muito por aqui e ativa o sininho de notificação para receber sempre as minhas postagens em primeira mão. Compartilha esse vídeo também com algum amigo que você quer que assista essa série. Se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês e bora pro vídeo! É uma série alemã da Netflix de drama e suspense, sendo que ela é a primeira série alemã da plataforma. Ela estreou no dia 1 de dezembro de 2017 e logo em seguida ela já foi renovada para as próximas temporadas. E aí a gente já chega num ponto que me deixa extremamente feliz e satisfeita. Essa série, desde a primeira temporada, já estava escrita até o final. Ou seja, não tem espaço para desviar o assunto ou pra série fazer... Sabe quando você tá assistindo uma série? É aquele famoso meme do cavalo, eu vou colocar aí na tela pra vocês. A primeira temporada é perfeita, a segunda também, a terceira já começa a dar uma desviada, a quarta então já era e a quinta é toda feita de qualquer jeito. É sempre assim que acontece a maioria das séries que não são escritas do começo ao fim, já desde a primeira temporada. Porque eu acredito que se ela tá escrita desde a primeira temporada, quer dizer que eles já estão com todo o ciclo da série fechada. Então não tem espaço para mudar o assunto, para furos. Óbvio, é uma série que mexe com um determinado assunto que eu já vou falar, que tem espaço para muitos furos, mas furos de falta de conexão, de falta de continuidade, provavelmente não terão nessa série, porque ela foi muito bem elaborada. Uma coisa muito legal que eu adoro nessa série também é que eles soltam as temporadas em dias específicos que são muito importantes. Por exemplo, a primeira temporada estreou no dia 1 de dezembro de 2017, mas a segunda temporada estreou no dia 21 de junho de 2019, porque era uma data muito importante que aparecia muito na primeira temporada. Sendo então, na segunda temporada, o dia 27 de junho de 2020 era muito importante, datado até, como o apocalipse do mundo que aconteceria exatamente no dia 27 de junho de 2020. E é por isso que a terceira temporada da série Dark vai estrear no dia 27 de junho de 2020 na Netflix. Ou seja, não falem comigo no dia 27 de junho de 2020 porque eu não estarei disponível. Mas ok, vamos para a história. Muita gente começa a assistir essa série e para no primeiro episódio por diversos fatores. Um deles é que a série é muito complexa. A série mexe com viagem no tempo. Então, é óbvio que eles não vão dar todas as informações assim de uma vez por todas. No começo dos episódios, pelo menos nos 3 primeiros episódios, você fica bem perdido. Não bem perdido, vai. Você fica perdidinho, falando, meu Deus, o que tá acontecendo? Quem é esse? Não sei o quê. Mas é uma coisa gostosa que vai alimentando. E aí, conforme você vai descobrindo as coisas, aquilo vai te satisfazendo, sabe? E aí você vai entendendo tudo, as coisas vão se encaixando na sua mente e você fala, meu Deus do céu, essa é a melhor série que eu já assisti na minha vida. Outro motivo é que todo mundo acha que essa série é muito parecida com Stranger Things, mas não é. Stranger Things fez muito sucesso, até porque é uma série bem cativante, e Dark não fez tanto sucesso, estreou um pouco depois também, eu acho. E os primeiros episódios são muito parecidos, porque em ambos os primeiros episódios, um menino some na floresta. Mas é só isso que tem de igual, porque o resto não tem nada igual, entendeu? Dark conta a história de 4 famílias. Ele é centralizado em 4 famílias que vivem em uma pequena cidade alemã. Só que o fato é que essas pequenas famílias, elas meio que se interligam, porque um casou com o outro, eles se conhecem porque estudaram na mesma escola, enfim. Essa série, ela lida com tempos diferentes. Muitos personagens
são mostrados na adolescência, na infância e na vida adulta. E é muito legal também como eles mostram os personagens, assim, que eles são muito parecidos em diferentes épocas da sua vida, sabe? Eles realmente pegaram atores que se parecem entre si pra fazer o mesmo personagem, o que deixa a série muito melhor. E o primeiro episódio é justamente isso. Vários adolescentes que são amigos, eles decidem ir para a floresta. Um desses meninos é o Jonas. E o pai dele se suicidou há pouco tempo. Quando eles decidem ir juntos nessa floresta, o irmãozinho pequeno dos seus amigos, ele desaparece misteriosamente. E aí entra em uma super caçada em busca desse menino. Isso porque já tinha acontecido um desaparecimento antes de outro menino. E há 33 anos já tinha acontecido outro desaparecimento. E há 66 anos atrás já tinha acontecido outro desaparecimento. Ou seja, é mais ou menos um ciclo que nunca acaba. O que acontece é, nessa região existe uma usina nuclear e por conta dela, basicamente, existe uma passagem, uma caverna que ela permite que as pessoas viajem no tempo. Elas entram nessa caverna, elas conseguem viajar para 33 anos no passado e 33 anos no futuro. E assim por diante, gente, é uma coisa muito louca. E é impossível eu explicar tudo aqui pra vocês, porque é uma reviravolta atrás da outra, meu amigo. Esse menino, ele não desapareceu, ele foi pra 33 anos antes, 33 anos no passado. Só que, meu amigo, pra ele descobrir isso, pra ele entender, vixe, parceiro. E aí a família que ficou no presente, que o menino não aparece. Ih, gente, é um ciclo sem fim. Só que, meus amigos, entre as coisas da teoria. Então você vai assistindo a série, você vai criando milhões de teorias na sua cabeça e você só sossega no momento em que essas teorias forem confirmadas. E eu digo pra vocês que essa série, ela não deixa nada em branco. Ela vai confirmando as teorias conforme os episódios. E isso é o mais legal. Os episódios, eles são bem compridos. Não tem tantos episódios. São 10 na primeira temporada, 8 na segunda temporada. Na terceira, eu não sei quantos vão ser. Mas é basicamente de uma hora e pouco. Às vezes, uma hora e meia. Não lembro, mais ou menos. É informação atrás de informação. E aí... Gente, essa série é muito boa. E aí, entra o negócio do paradoxo. Porque se alguém já fez viagem no tempo, e aí, filho... do pai, do filho... Ai, gente, é muito boa essa série. Pena que eu não posso falar aqui, porque não pode dar spoiler, né? Porque ela pode ser um pouco difícil de entender, mas é porque tem vários nichos, tem vários núcleos nessa série, que eles se interligam de alguma maneira, mas é uma historinha em cada núcleo, e aí no final vira uma história grandona. E eu quero dizer pra você, se você ainda não começou, porque tá com preguiça, faça isso por mim, assista a série, comece hoje, pelo menos o primeiro episódio, assista até o terceiro, mais ou menos, porque eu sei que daí vai te prender. Se você começou o primeiro episódio e falou, ai, chata, faça isso por mim. Assista pelo menos mais 3 episódios. Fala assim, a Mariana pediu pra eu assistir, ela tá pensando no meu bem. Porque, sério, eu não sei quem eu seria sem essa série. Vale muito a pena você continuar assistindo. Então me deem esse presente de aniversário. Meu aniversário tá chegando e eu quero de vocês, de presente, que vocês assistam Dark. Venham aqui comentar o que vocês acharam, ou vão lá no meu Instagram, comentem o que vocês acharam da série. No meu Twitter também, vamos conversar sobre essa série, porque é maravilhosa e todo mundo deveria assistir no mundo inteiro. E o melhor de tudo, gente, a terceira temporada tá prestes a sair, então você não vai ter que esperar um ano pra assistir essa série. Ela tá quase saindo, tá aí na boca do forno. Então é só assistir a primeira e a segunda e embarcá-la já na terceira. Eu tô muito ansiosa pra assistir essa série. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo se você já assistiu Dark. Vamos discutir sobre tudo o que aconteceu na série até agora. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com um amigo também. Um beijo e até a próxima!